Quando a gente tem um propósito, né, a gente automaticamente acaba encontrando os mecanismos para poder exercitar esse propósito. No meu caso, deu certo, né? Porque realmente os três irmãos acabaram se formando contadores. Logicamente que um demonstrou maior vocação, acabou sendo o meu sucessor direto de fora, né? E na empresa ficaram dois sucedendo, né? E eu acho que o dom, a gente chama de bossa, né? O cara dá para coisa. Esse nasce com a pessoa, né? Eu acho que pode ser até que seja genético, né? Eu não sou o pai dele, mas o pai dele também era contador. Eu acho que naturalmente surgiu, né? A gente, todos os filhos, a gente sempre teve muito no escritório, a gente sempre foi convidado para ir lá, voluntária ou involuntariamente durante as férias, mas eu acho que foi realmente depois de começar a trabalhar no escritório. Eu não era da área contábil, que nem eu comentei, e não tinha intenção de ser até começar a mexer com a contabilidade. Aí ela me encantou e eu não consegui sair. Não era o primeiro passo, não foi o primeiro pensamento. Foi por outros caminhos que eu acabei caindo na profissão contábil, mas por influências do meu avô e pela história da própria família. Você fica com a dúvida se você foi colocado ali ou se você seguiu o caminho mais fácil, né? E às vezes você se questiona se fosse para outro caminho, se você estaria mais feliz. Essa questão eu já me fiz. Mas no fim, e a pessoa que constrói uma coisa do zero, ela optou por aquilo. Então, por isso que é um pouco mais difícil você já vamos dizer, suceder. Mas, no fim, a gente vê que é uma profissão que é tão boa ou até, às vezes, melhor que as outras. Tem as suas dificuldades, tem as suas facilidades, mas é uma profissão como outra qualquer, que tem seus benefícios e suas qualificações, etc. Conflito tem que haver equilíbrio entre o mais experiente e o novo. O equilíbrio faz toda a diferença, porque todo aquele ímpeto do jovem que está querendo fazer as coisas grandes, mas ela não acontece dessa maneira. Tem que haver uma pausa, tem que haver um equilíbrio, tem que haver uma conversação, ver o que é bom, o que é aproveitável e juntar a experiência com o conhecimento novo que ele está trazendo, com a tecnologia que ele tem, o conhecimento, e junto essa junção, esse é que faz com que há um sucesso na sucessão. Eu comecei a pensar o que eu faria. Eu fiz um teste vocacional na época e eu tinha certeza que eu seria professor de educação física. Então eu falei para meu pai, para minha mãe, olha, já sei o que eu vou fazer, educação física. Vou ser professor de educação física, vou estudar, fazer faculdade de educação física. E meu pai pegou e me explicou, falou, olha, a educação física tem isso, né? E ele pegou e falou assim, olha, também a contabilidade também tem isso. E sempre os issos da contabilidade dele eram melhores do que o da educação física. E foi muito interessante que isso me fez pensar, né? Algumas questões na época que ele me falou, mas mesmo assim eu não decidi que seria contador. Né? E aí eu pensei em fazer uma outra faculdade que seria no meio, de administração de empresas. E aí foi muito interessante que depois, quando eu fui para o mercado, eu comecei a gostar e me dedicar, e as oportunidades apareceram na área contábil, e aí no mercado de trabalho eu fui avançando na área contábil, e foi aí que eu endireitei, ou ajeitei, ou andei no meu caminho mais para a área contábil. Cada um dos lados abre mão de alguma parte, né? Quer dizer, o mais velho recua um pouco, o mais novo recua um pouco. Encontrar um lugar comum, como falou-se na mediação, na aproximação, etc. Olha, dizer que eu sou um sucessor do meu avô, que foi quase que presidente de todas as entidades contábeis, menos o CRC, é difícil. Eu estou começando nisso agora, mas espero conseguir seguir pelo menos alguns passos dele. E eu acho que é fundamental ter o jovem nisso, porque a gente traz, como foi mostrado no Brasil no último ano, a gente traz
essa ânsia de querer um Brasil melhor e, por consequência, querer uma profissão melhor, uma profissão mais justa, uma profissão mais bem reconhecida, que é algo que está inerente ao jovem. Então, eu acho importantíssima a participação dos jovens nas entidades. Hoje é muito mais fácil profissionalizar a empresa. Então, eu estou deixando ela de uma forma, estou tentando deixá-la de uma forma que ela esteja pronta para que seja a minha filha ou seja os meus colaboradores, para quem eu deixe essa empresa, ela se torne de tal forma profissional a ponto de ela se a gestão dela seja totalmente profissionalizada. Eu venho do mercado. Então, quando você trabalha numa empresa, esse ambiente corporativo, ele te forma com uma disciplina de hierarquias, né? Então, mesmo numa sociedade, eu creio que isso influenciou muito a atitude, né, da minha parte em não ficar misturando as coisas. Isso foi uma coisa que trouxe muito resultado positivo para nós. Dentro de uma empresa, você tem os sócios que normalmente tem uma ou duas opiniões e elas vão prevalecer. Quando você participa de algo externo, você cresce porque são várias opiniões, todas elas relevantes, importantes, e você precisa avaliá-las, e com isso você cresce muito. Eu creio que todo jovem deve abrir a sua mente para participar da sociedade, aonde tiver oportunidade para você se engajar, contribuir, aprender, se alimentar das informações que estão sobrando de empresários de êxito, empresários que estão passando por lutas. Tudo isso vai ajudar muito o jovem empresário, o sucessor, a participar melhor dos seus processos pessoais e contribuir com a sociedade. Isso é fundamental. Nós tínhamos uma estatística aqui no SESCON que 80% das empresas de contabilidade são de sucessão, ou seja, vem passando ou de pai para filho, ou sobrinhos, primos. São empresas que vieram de fundadores e esses fundadores tentam passar expertise para os seus sucessores para que possam tocar a atividade. E isso quer dizer, nós estamos falando sobre a continuidade da empresa. É muito importante, e eu posso até, eu sou um sucessor de uma empresa de contabilidade, e a minha experiência é que praticamente eu nasci no escritório de contabilidade. Então eu acho que a sucessão, quando é assim, quando você nasce numa empresa de contabilidade e você brinca no meio dos papéis e você conhece a empresa desde pequeno, eu acho que essa sucessão é mais tranquila. É lógico, incidentes, opiniões diferentes, por ser de gerações diferentes, sempre ocorrem, e eu acho que eu não fui exceção nenhuma. Nós divergimos, e até hoje divergimos, porque eu faço questão que o meu pai continue trabalhando na empresa, em alguns pontos, em alguns aspectos, e nesse ponto eu acho que a gente teve sempre uma pessoa que intermediou essa conversa. Às vezes a conversa de pai para filho extrapola os níveis profissionais, porque você não consegue separar pai e filho. Pai é sempre pai, filho é sempre filho. Mas aí, se tiver um terceiro envolvido, sempre ajuda. E, no nosso caso, sempre tivemos um terceiro envolvido que ajudou nessa conversa de sucessão. O perfil especial da nossa profissão é de empresas familiares. Então, esse contexto era um contexto que tinha que ser levado, de fato, à Câmara de Contabilidade. A minha empresa, por exemplo, estou na terceira geração. Uma empresa fundada pelo meu avô, que passou pelo meu pai, e hoje eu sou o terceiro sucessor. Né? Isso tem um aspecto importante, que tem situações interessantes que de fato devem ocorrer para todos que estão dentro dessa linha sucessória, né? Dessa linha de empresa familiar. Então eu acho que a troca de experiência que tivemos nessa noite, ela foi muito boa, muito rica, né, de informações, e o objetivo acho que foi atingido.